Meu nome é Rezende, e daqui eu fui além. Junto com o Luiz, e também com a Fren. Bem, era apenas um dia normal, até acontecer algo sobrenatural. Ainda não sei se isso tudo é real. Da montanha russa para dentro de um portal. Mas onde nós estamos? Que lugar estranho, não sei pra onde vamos. Sinto o perigo a cada passo que nós damos. E esse é o maior desafio que enfrentamos. Então vamos, lutando com criaturas, fazendo parecer como um filme de aventura. Ficaremos vivos, me promete, me jura. Porque nós vamos lutar com arco e flecha, espada e armadura. Numa fé que há de burbo que dá. Encontramos um dos deuses, nosso mestre Dora. Não sei o que será amanhã, mas a minha força se renova a cada dia de manhã. Será que é o fim ou apenas o começo? Eu vejo, mas não podemos ficar presos. Coragem pra seguir, acreditamos, nós podemos. É o que temos. Vamos vencendo todos os nossos medos. Dentro do inferno, floresta dos pesadelos. Não sei quando que voltaremos pro nosso mundo. Mas se for preciso, eu vou até o submundo. Herobrine, nos foi dado uma missão. E vamos terminar quando você estiver no chão. Como um dragão, com fúria e explosão. Fazendo treinamento em outra dimensão. Olhando para frente, eu não posso parar. Superando armadilhas e monstros do mar.